Cadê o microfone? Esqueci de tudo, eu entrei na brincadeira. Preciso de um microfone para conversar com ela. Você tá microfonada, Thalita? Quem tá microfonado? Ah, o Luiz. Nossa, que a gente esqueceu que tava no programa de televisão, viu? Nós também. Eu vi esse espetáculo há muito tempo atrás, da outra vez que veio pro Brasil, mas não tinha brasileiros. Nós entramos... O Força Bruta. Sim. Em 2015 teve uma turnê aqui onde tipo, fizeram uma audição, onde entramos nós brasileiros, que somos 6. Que legal! Aqui temos 3 dos brasileiros. Aham. Uhum. Quem são os brasileiros? Breno, Thalita e Iago. As duas garotas argentinas? Argentina. Tá. Eu abro espanhol. E argentino também. E vocês já viajaram com o espetáculo? Já, Peru, México, Colômbia, China. Nossa, que experiência maravilhosa. O espetáculo em si já rodou por 34 países. Já. Vocês foram para a China? Sim. Como é que os chineses... Porque é um espetáculo interativo, é divertido, mas ao mesmo tempo dá uma certa tensão, porque a gente não espera o que vem. Como é que os chineses reagiram a essa proposta? Na verdade, em cada país que a gente vai, tem uma reação um pouco diferente. Tem muitas, as pessoas são um pouco mais fechadas, mas de alguma, o espetáculo é muito democrático, porque a gente não precisa da palavra. Exato. A gente se expressa pelo corpo. Então sempre tem um jogo que a gente acaba conectando. Os chineses são um pouco mais fechados, mas em algum momento eles entram no jogo e é lindo do mesmo jeito. Vocês fazem isso com eles, Judá? Fazemos. Nossa, eles curtem? Gostam, sim. Medo. Sim. Uma resistência. É. Os brasileiros são super abertos, a festa é maior, mas continua sendo lindo em todos os lugares. Assim. E Força Bruta e a Rosas, como que começou? Eu achei maravilhoso. É verdade. Legal. Legal. Na verdade, é a segunda vez que a gente está tendo essa experiência, que tem sido muito linda. Ano passado a gente fez uma turnê no Rio de Janeiro também, onde a gente fez com o Afro Reggae. A gente fez essa intervenção. Uhum. E aqui com Rosa de Ouro também está sendo muito bonito, porque a gente traz um pouco de brasilidade para o espetáculo. Muda e tudo. Funciona muito. A energia fica ainda mais para cima. Eu posso pedir uma palhinha só da bateria? Claro, por favor, meninos. Ai, que graça. Quero ver limpar tudo isso para a gente voltar, né? Eu adorei a bateria, que eles estão usando a peruca igual a minha. Qual? Viu? Ah. Graça, o cabelo, viu? Vocês tá muito lindo. Quando que vocês desfilam no sambódromo? Na sexta-feira. Sexta, amanhã? Isso. Que horas entra a escola? 4h40. 4h40. Entra pra ser campeã? Com certeza. A torcida é grande, A gente vai pro intervalo ou dá tempo de ter mais... Avisar que a gente, agora na semana do carnaval, no sábado e no domingo, nós estaremos em cartaz, temos 3 sessões no sábado. Vamos lá. E 3 no domingo, no sábado às 16, 19 e 22, domingo às 15, 18 e 21. Então, quem quiser pular carnaval com a gente, por favor. Para quem não conseguiu anotar, eles vão se apresentar e depois eu falo de novo. Tudo tá devagarinho. É. Maravilha. Vocês vão fazer mais uma apresentação? Para vocês agora? É. Pode ser, vamos dançar um lugar 2? É, claro. Vamos lá. Eu queria falar uma coisa, Celina. Eu sou fã sua, viu? Desde a época que você fez aquele filme, Quem Quer Ser o Milionário. Você cresceu, você né? Você lembra de mim no Pi também? No Pi, é, muito Pi. E eu adoro as suas músicas, viu, Djavan? Eu adoro. Você é lindo, viu? O Diatrice, o Bom Lugar para Ler o Livro, eu conheço essa. Lindo, viu, você é lindo. A bateria pode? Porque, gente, carnaval é isso, é improviso, é alegria, descontração. Vamos. Rapidinho, porque a gente não tem muito tempo, mas tem que... Ah, mas está tão bonito, né? Não, tem que aproveitar deles, Tem uma...
pena. Vou agradecer a todos vocês. Maria Júlia, Breno, Thalita, Iago, Jamila. Vou agradecer aos músicos. Gustavo Luiz dos Reis Ferreira, quem é? Meu. Gustavo. Bruno Ferreira Romano. Michel Ferreira Romano. Irmãos. Lucas Eduardo dos Santos Araújo. Herbert Bruno José da Rocha e Renan Marques de Souza. Força Bruta, sextas às 22 horas, sábado às 16, às 19 e às 22, domingo às 15, às 18 e às 21. Temporada vai até o dia 25 de fevereiro, aonde? No Citibank Hall, que fica na Avenida das Nações Unidas, 17955, em Santo Amaro. Contato para shows. forçabrutabrasil.com.br é força com Z, diz a bomba. E os meninos do Rosas, www.sociedaderosasdeouro.com.br. Amei vocês terem vindo, muito obrigada. Obrigado. Em nome do Força Bruta, a gente queria parabenizar por você estar no comando do Mulheres. Olha só. Muita sorte. Ai, dá um abraço. Muito obrigada, muito obrigada. Parabéns para todos. A vontade de abraçar todo mundo, mas não dá tempo. Muito obrigada, bom trabalho, sorte no desfile. Eu vou estar no Sambódromo, torcendo por vocês. Tchau. É, que graça, adorei. Eles vão ficar...